casa. É, pronto. Isso. Tá com o pé aí, hein? Atividade desse pé aí, do futebol. Certinho, Murilo! Isso, tá ótimo! Vai envolvendo ele cada vez mais! Isso aí! Jogo bem justo! Aos pouquinhos a gente ajusta cada vez mais! Ele vai querer isso, não tem problema nenhum! Se o pé sair aqui, a gente vai começar a passar! Dá de um triângulo aí no bote! Aí, já saiu o pé! Cuidado! Vamos, Murilo! Precisa arrumar isso aí. Isso, tá no pé. Isso, tá no pé. Vem de vez. Boa, já foi. Boa. Tá confortável ou não? Uma perna, Murilo. Isso. Aí. Mantém o domínio na perna. Bota o peso. Isso. Pesado aí. Isso. Vamos quebrar essa pegada. Vamos quebrar essa pegada também. Aí, tá no jogo. Isso. Aí, peso. Boa, Murilo. Vai no balanço. Vai envolvendo a lapela. Começar a virar essa mão direita. Se der pra pegar a perna, pega a perna. Boa. Pra cabeça, pra cabeça. Vou começar a brigar um pouquinho com essa pegada aí. Isso. Começa a entrar. A perna dele, Murilo. Boa, assim, tá, não tem nada aí. Começa a girar essa mão direita aqui. Boa! Bota no drag, muita coisa. Vamos pegar no drag pra quebrar essa pegada. Ele vai querer te botar no leg drag, já viu? Já viu que ele quer o leg drag, tá ajeitando. Não vai aguentar não. Aê! Aê! 7 minutos. Boa! Isso. Tirar um pouquinho dessa pegada da mão direita. Mantém a calça, pega na calça! Não deixa fazer a pegada mais. Não
não deixa fazer a pegada mais. Acelera, Murilo! Acelera! Acelera!